Olá! A gente ouve alguns termos que saem na moda e que estão querendo dizer a mesma coisa que a gente sempre falou, mas são palavras de impacto, né? Que nem esse abstrair e fingir demência. Eu acho que explica, né? Traduz muito bem essa postura que de vez em quando a gente precisa. Antigamente a gente chamava de relevar, a gente falava assim, releva. Ou falava assim, seja elegante. O que é ser elegante? Não é entrar naquela carga emocional do outro, né? Conseguir manter ali a sua linha, manter um equilíbrio na conversa, na interação com a pessoa, né? E que é justamente o momento de não ser você mesmo. As pessoas falam tanto, né? Seja você mesmo, seja. Tem hora que não é o momento de você ser você mesmo. Tem hora que é o momento de você não ser nada, de você ser neutro, de você abstrair, né? Fingir demência nesse sentido, ou seja, não sei, não tenho opinião, não vou reagir. Você está fazendo um monte de coisa aí, mas essas coisas não estão me afetando. É uma oportunidade para você preservar a sua sanidade mesmo, quando tem alguma situação, alguma pessoa que está fazendo alguma coisa que você vê que reagir não vai dar resultado. Na psicologia, a gente tem treino de habilidades sociais para isso, que é um protocolo de trabalho para quando a pessoa precisa desenvolver esse lado de reagir diante das pessoas, principalmente quando tem absurdos acontecendo. Tem a assertividade, que é essa mesma coisa de conseguir se colocar de uma forma serena, sensata, elegante, falar o que você quer, colocar a tua verdade, e que muito por aí se popularizou a tal da inteligência emocional, né? E quando é que a gente tem que usar essa abstração, né? Esse fingir demência? Situações que eu listei aqui. Quando a outra pessoa quer brigar, ela quer briga e você vê que essa briga não vai levar a nada, é uma guerra de egos, então não vale a pena entrar nessa guerra de egos, você não vai ganhar nada com isso. Vai perder teu, sabe, teu estado de ânimo, teu humor, vai perder o seu dia, vai. Então pra quê, né? É a hora do deixa pra lá. Quando a pessoa está tentando te convencer de alguma coisa que não tem a ver com a sua realidade, a pessoa está querendo te convencer a usar uma roupa X, mas não tem a ver com você, você não gosta. Está te convencendo a usar muita maquiagem ou não usar maquiagem, não tem a ver com a tua realidade, com teus valores. Tem hora de abstrair, falar, ah, ok, você gosta, bacana, deixa o mundo rodar. Né? Quando a pessoa está alterada quimicamente, quando ela bebeu demais, fumou, cheirou, picou, sei lá o que ela fez, não é hora de você estar discutindo, de estar afrontando, de estar argumentando. É hora, sabe, de abstrair, deixar passar, fazer o que for possível para ajudar essa pessoa, para levar ela no momento certo para um tratamento ou para um atendimento de urgência, se for o caso, mas não é hora de discutir, argumentar, nem nada disso, né? Quando a pessoa tem valores que não tem nada a ver com os seus, mas não são coisas ruins, erradas, só não tem a ver contigo. Ela tem valores, tem formas de pensar de como ela vai se relacionar com o chefe dela, ou como ela acha que você tem que se relacionar com o seu chefe, com seu marido, com seu pai, com seu irmão. E lá tá ela discutindo e falando, argumentando. E pode ser que para ela isso tudo dê certo, só que você está percebendo que para você não vai dar. Então, bater boca, começar a discutir, começar a colocar todo o ponto de vista, porque cada um tem a sua realidade, a sua vivência, cada um coloca, né, para fora, conversa, expõe as suas ideias, conforme a vivência dela, com tudo que ela passou, tudo que ela acumulou ao longo da vida, e principalmente os julgamentos, quando tem uma pessoa com muita necessidade de julgar, ou a quem está perto de você ou julgar você mesmo, né? Porque a pessoa que vem julgar, ela tem essa carga da história de vida dela e cada vez que ela julga, ela está fazendo uma confissão, ela está mostrando quem ela é. Só que aquilo pode não ter a ver com você, então para que absorver, né? Também horas de você aprender a abstrair. Quando tem uma pessoa intencionalmente querendo te desestabilizar, por algum motivo, ela tá com raiva de você, ela não gostou do que você fez e ela não tá nem falando daquilo, né, em especial. Ela tá arrumando outras coisas para te desmerecer, para falar mal de você, para te acusar, e você tá vendo que aquilo não é o motivo principal. Então, para que ficar, sabe, entrando numa conversa, por exemplo, com relação ao tamanho do seu salto, ou o tamanho da sua saia, sendo que não é isso
o que está na cabeça dessa pessoa lá no fundinho. Tem hora de deixar quieta, não vai levar a lugar nenhum. Quando a outra pessoa tem muita necessidade de ter razão, também é hora de você aprender a abstrair, porque se ela tem tanta necessidade de ter razão, você não vai chegar em lugar nenhum, né? E a conclusão, acho que basicona disso tudo é a hora de você abstrair é quando você percebe que você não vai mudar a vida do outro, você não vai melhorar, você não vai fazer ele crescer, você não vai fazer ele mudar de ideia. É, ali é só que ele bate boca ou só aquelas colocações que não chegam a lugar nenhum. É hora de você aprender a abstrair, fingir demência ou em termos mais antigos, digamos assim, é aprender a relevar, aprender a deixar passar, de aprender. Quando a gente medita, né, a gente tem que deixar os pensamentos passarem. A gente está tentando tranquilizar a mente, mas os pensamentos vêm, a gente fala, não, pensamento vem, pensamento vai. Às vezes a gente precisa meditar diante de uma outra pessoa, deixar que as coisas que ela fala, que ela faz, simplesmente passem, não deixar te afetar. É importante. Percebeu que está difícil, que você não consegue ou identificar qual é a hora de abstrair, ou você consegue, né, identificar o momento, mas não consegue fazer isso porque tem muita coisa dentro de você que está impedindo, que te faz explodir, que te faz entrar numa bagunça emocional ali que não precisa. Quem sabe não é hora de você contar com um psicólogo, né, de trabalhar o seu lado interno, de ver aí o que que tem aí dentro de você. Se você optar por ser atendido pela minha equipe, esteja à vontade, será muito bem-vindo. Tem aqui acho que é aqui, o telefone para você agendar o seu horário, será muito bem-vindo. Obrigada.